A partir deste momento, pedimos que desliguem seus celulares e outros aparelhos sonoros. Desejamos a todas e a todos um excelente espetáculo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
sonoridade ímpar. E aí viemos com uma coisa, para quem assistiu, Mai, de Hironoda. É uma peça que conta a história de um samurai. O samurai sai para a batalha. Então, da casinha dele, lá ele vai. Eu queria ter falado antes, mas ia perder o encanto. De repente, agora vocês vão, para quem ouviu, vão entender a brincadeira, né? A brincadeira sonora. Na verdade, uma paisagem sonora, muitas coisas acontecendo. Vocês veem que ele... Né? Então, vai fazendo aquela coisa do bambu e o caminho, as folhas passando, e lá na frente começa aquela batalha, os sons multifônicos, que o pessoal fala assim: meu, para que isso? Para falar assim: meu, é muito sangrento, foi horrível. E termina com a morte dele, ele morre. Então, basicamente, quando eu coloquei essa peça para o Samuel fazer, foi pensando justamente nessa coisa da pandemia. Vai passar, nós vamos passar por essa batalha, nós vamos vencer, haverão perdas, mas temos que prosseguir, tá? Então, agora esse aí também é um espaço maravilhoso aqui para os alunos, porque nós ficamos sempre em sala de aula, é muito diferente. Eles aqui, pelo menos mais da metade, fizeram o primeiro concerto, a estreia deles hoje. Então, em palco, eles estão assim: ah, meu Deus do céu, o que está acontecendo? O coração está milhão. E obrigado pela presença de vocês. A EMESP Santa Marcelina Cultura e todo o processo maravilhoso que nós podemos proporcionar, não para mim, mas para eles. E para vocês, que é o produto final realmente, né? Que é bem interessante. Uma coisa bem legal que eu posso dizer, eu sou professor de saxofone erudito. Provavelmente, no estado de São Paulo, eu seja o pioneiro. Mas tenho 35 anos de brincadeira. Fui músico da Banda Sinfônica do Estado, estou há 22 anos o LM, EMESP. E, assim, é uma outra sonoridade do saxofone. E uma outra curiosidade, que o Francisco Braga, ele esteve no Louvre, né? E de lá ele conheceu o saxofone. Então, essa peça, a Cantiga dos Pretos, foi feita em 1907. O saxofone, 1860. E o instrumento aí nos porões do Louvre. Então, tem toda essa coisa de trazer o instrumento para cá. E lembrando, para o jazz, a primeira gravação foi em 1917. Então, tem todo um simbolismo. E ele escreveu uma peça, Diálogo Sonoro ao Luar, para Bombardino. Ou eufônio, né? E saxofone, que o Adolfo Sax também mexeu na construção dos dois instrumentos. Quer dizer, fez o saxofone e mexeu na construção do bombardino, tá? Então, é a contribuição histórica para a gente, e a gente tentando retribuir com vocês, tá bem? Muito obrigado. Agora, próximo repertório, vocês não vão conhecer. Obrigado.
Grande afastamento. Thank you.